Pessoal, deixa eu dividir uma coisa maravilhosa que está acontecendo comigo aqui. Qualquer ser humano ficaria desesperado, mas eu, como tenho um nível de resiliência acima da média, estou em paz. Estou preso no elevador nesse momento, certo? Estou aqui e estava indo para minha aula de boxe, fazer um mês quase que eu não ia, com a minha bandana para segurar meu cabelo bichain. E nesse exato momento eu estou preso. Então, se tiver alguém que saiba de manutenção de elevador online, por favor, ajude esse pobre médico que está preso no elevador, porque eu tenho paciente amanhã. Muito obrigado. Só para atualizar vocês, eu acabei de entrar em contato com o meu queridíssimo porteiro, ó, que eu vou até apertar aqui de novo. E o que acontece? O elevador simplesmente travou. E aí? Vai demorar muito? Vai demorar muito? Ou seja, depende do tempo, depende da peça, depende de tudo. Tô pensando em fazer minha aula de boxe aqui no elevador. E, por favor, meu professor, se você estiver olhando esse vídeo, espero que você entenda o que está acontecendo. Tô ficando um pouco desesperado agora. Gratidão, universo. Atualizando vocês os momentos de tristeza, nesses momentos que valorizamos a felicidade. É nesses momentos que devemos refletir na vida. Nesses momentos devemos agradecer por quê? Por estar vivo, por ter saúde. Momentos de tensão aqui, ó, filmando ao vivo para vocês. Se tiver algum serralheiro online, se tiver algum chaveiro online, se tiver algum, isso mesmo, maçariqueiro online para poder conseguir abrir essa porta. Minha resiliência está acabando. Eu preciso de alguma ajuda, de alguma luz. Ei! Namastê. Como eu não pensei nisso antes, eu vou usar meus poderes estratosféricos para poder abrir. Meu Deus! Abriu! Caralho, olha isso aqui! Abriu, valeu! Graças a Deus já estou bem, pessoal. Consegui aqui ser abduzido, certo? E agora já estou nesse outro planeta. Nesse outro planeta, onde vamos treinar. Eu e meu mestre ET. Roda, quatro, roda, três, vai, um, vamos, um, dois. Vai, fica aqui. Vamos, lá. Você já sabe. Vamos. Isso. Já direto, vai. Direto, usar direto. Vai pra cruzar direto. Jab. Direto, usar direto. Isso. Já direto, usar direto. Cruzar direto, usar direto. Ei. Direto, usar direto. Tudo junto. Vai. Um, dois, três. Vai, quatro. Vai. Solta. Vira, vira. Aqui onde tudo acontece, né? E mais uma vez o Sr. Pedro. I come to train Dr. Peter, and Dr. Peter is talking in the elevator. Pedro, come on, talk, bro. Lucas, olha. Uau.